Aí, galera do Amparo Ride, do Brasil Ride, os dinossauros ligando Strava, pegando a trilha. Vamos lá, downhill do Brasil Ride. Já desci uma vez hoje, desci de novo, bem devagarzinho. Para mostrar o trajeto para vocês. Descendo. Quase. Suspensãozinha 100 mm. Tadinha dela. Biquinha XC. Quase, hein? Subidinha monstra ali. Ai. Ah. Ah, tiozinho. Vambora. Agora é feia a coisa aqui, hein? Pior que eu esqueci de baixar o banco. Foi de banco alto mesmo. Aí tá acabando. Tentar fazer um segmento até o fim lá. Vamos ver. Uhul. E agora, pra onde eu vou? Pra cá. Escuro, hein? O sol já foi.
E aí? Uhul. Ai, ai, ai. Que cantareira o que, meu? Isso aqui é top. Já era, galera. Valeu.